Entre os montes, trilhos e uma paisagem de perder de vista, a Pampilhosa da Serra foi palco da segunda Taça Cycling Portugal de Downhill. Atletas vindos de vários pontos do mundo reuniram-se nesta vila do interior do país para usufruir daquela que é considerada por muitos uma das pistas mais desafiantes deste desporto. Bom, a Pampilhosa da Serra é singular, é única. A Pampilhosa da Serra inspira a natureza e, portanto, temos muitas praias, muitos percursos pedestres. Temos esta descida que já começa a ser fantástica, portanto, já há muitos anos que se realiza. Portanto, nesta vertente que nós apostamos também. O município tem-se disponibilizado para colaborar com todas as entidades, trazer mais valor acrescentado à Pampilhosa da Serra e, sem dúvida nenhuma, que este é um evento de grande escala, que traz muita gente, muitos concorrentes, muitos turistas e, portanto, é uma mais-valia para o concelho. 227 atletas portugueses, ingleses, espanhóis, italianos, alemães e franceses prontos para darem espetáculo e muita emoção pelos caminhos da Serra da Pampilhosa. Muita chuva, frio e muita lama tornaram a pista difícil, 2 mil metros de caminho, com um desnível de 400 metros em que o fim não estava à vista. Esta pista é conhecida pela inclinação que tem. É uma pista super rápida. Iniciamos numa zona bastante técnica, com muitas curvas, em que os pilotos devem apanhar as curvas na totalidade, encostando nas bermas. Após essas curvas, vamos para uma zona em off-camber, onde os pneus, os tacos, só metade é que estão apoiados, o que torna a progressão em pista bastante difícil. Mais ou menos a meio da pista, temos uma zona com muito cascalho, com um buraco no meio em que os pilotos estão a fazer três tipos de linhas, tudo à esquerda, a meio ou à direita. Após essa zona rápida com saltos, há uma zona em que tem uma trialeira, onde tem três tipos de linhas e que também é bastante rápida. Na zona final, entramos no bosque, está muito deteriorada pelas travagens, o que exige bastante braços e os travões já estão bastante quentes, o que dificulta toda a parte de controle de bicicleta. A parte final tem três saltos, bastante rápidos, com apoios, e pronto, é assim a pista. Os downhillers estão prontos para o arranque. Comecemos então por olhar para a categoria de elite masculina. Na manga de qualificação, mais de 90 atletas desceram a encosta. Destaque para Silas Grande, da MCF X-Dream do município de São Brás, que mostrou ter um bom ritmo na manga de qualificação e termina amanhã com um bom tempo, 2 minutos e 37 segundos. Apenas 4 segundos o separavam do líder da prova e a esta altura tinha mesmo feito o melhor tempo. Para a manga da tarde, melhorou e termina com 2 minutos e 29 segundos. Javier Vilaceros corre aqui como individual. O downhiller mostrou-se forte e não queria perder tempo. Tinha apenas um objetivo, ser o mais rápido. Na manga de qualificação, teve muito perto de conquistar o melhor tempo, mas na manga da tarde fez um tempo de 2 minutos e 32. Termina em décimo. E agora Vasco Bica, da MS Racing Portugal. Um nome já bem conhecido entre todos os downhillers. Bica começa bem na manga de qualificação. Chega mesmo a ser o melhor português, mas Emanuel Pombo estava atento e faz um tempo melhor que o do atleta da MS Racing Portugal. 5 segundos distanciam os dois portugueses. Mas os nomes internacionais estavam em destaque. Muitos deles vieram com o objetivo de correr exclusivamente na pista da Pampilhosa. É o caso de Edgar Carvalho, que corre como individual e na manga de qualificação chega mesmo a ficar em segundo lugar. Apenas milésimas de segundos o distanciavam do melhor tempo, Joshua Briceland, que fez um tempo de 2 minutos e 33 segundos. Na corrida final, a batalha nos trilhos estava renhida. A cada atleta que chegava ao fim, anunciava-se o melhor tempo. Olhemos para a prestação de Edgar Carvalho. A rapidez do atleta é bem visível. Fica em terceiro lugar no pódio, com 2 minutos e 27 segundos. Seguido do melhor português em pista, Vasco Bica. E em primeiro lugar, o downhiller da Santa Cruz Syndicate, Joshua Briceland, que para além de conquistar o lugar do topo do pódio, faz também o melhor tempo do dia, 2 minutos e 23 segundos. I came here last year and I really enjoyed the track and we're only 1 week away from the first World Cup of the year, so we thought we'd come again for some training. And the locals are riding fast, Pombo and Eddie, so yeah, it was a great weekend. Yeah, I love it. High speed, very rough, big mountain, a lot bigger than we get at home, so perfect training.
apenas 10 mulheres entre as elites femininas. Rosie Martina estava forte, mas não foi suficiente para as restantes adversárias. Termina a qualificação em 5º lugar e na manga final repete a 5ª posição. Margarida Bandeira, que corre como individual, começa bem, estava até a impor um ritmo rápido na manga de qualificação. Termina esta prova em 3º lugar e registra um tempo de 3 minutos e 18 segundos. Logo a seguir vemos Blanca Júlia, que na qualificação faz o 6º melhor tempo, mas na final termina em 4º. Forte nesta descida de 2 mil metros de comprimento, Filipa Pérez, da RG Centro Ótico de Faf, mostra concentração e deixa encosta na qualificação em 3 minutos e 19 segundos. Já na manga final, recupera 13 segundos e conquista o 3º lugar do pódio. Eleonor Farina, a última a sair para a qualificação, consegue ser a primeira no tempo. A atleta da GB Rifar Team faz 3 minutos e 11 segundos. Já na manga final, termina em 2º lugar, apesar de ter recuperado 12 segundos. Mas a ciclista Verónica Widman foi bem mais rápida em 5 segundos. Faz a descida mais rápida entre as mulheres, com 2 minutos e 54 segundos. In the first run there was so much muddy and rain and it doesn't went well, but in the second it was much more dry and it was a good run. I went very fast and I'm happy now. It's so beautiful here. I like this place. I like the track here and it was so fun to race here and I hope to come back maybe next year. O downhill é uma das modalidades mais radicais do mountain bike. Conhecido como uma bicicleta todo-terreno, é necessário escolher a bike adequada para que o ciclista consiga descer a encosta de uma montanha com a máxima segurança e confiança. As características variam de pista para pista. A bicicleta é o equipamento mais importante para o downhiller. Na Pampilhosa da Serra, o caminho é bem sinuoso, a chuva deixou o trilho enlameado. Vamos saber como se prepara uma bike para uma prova difícil como esta. Estamos numa pista muito rápida e muito inclinada, para isso vamos ter que adotar uma posição muito mais atrás na bicicleta. Para isso vamos ter que afinar as suspensões e a geometria da bicicleta. A suspensão, as bainhas, vão ter que ficar mais para cima, para a frente ficar mais alta que a traseira. E as suspensões, tal suspensão da frente como o amortecedor de trás, vão ter que estar muito moles, porque a pista é muito rápida e não queremos que a bicicleta ande sempre a saltar de um lado para o outro. Depois, o selim. Para esta pista, todos os pilotos estão a usar ligeiramente 1 cm ou 2 cm mais baixo para a bicicleta poder abanar à vontade quando nós estamos puxados atrás, para não nos atrapalhar. Os travões vão ter que estar ligeiramente mais inclinados para cima, para quando estamos atrás conseguirmos agarrar os travões à vontade. Os pneus têm que ser de lama, porque o terreno está todo enlameado e para isso vamos ter que precisar de uns tacos muito mais compridos, que é isso que um pneu de lama é. Para conseguir espetar o terreno todo, para termos mais tração. E em termos de mudanças, só vamos utilizar da 5ª velocidade para baixo numa K7 de 10 velocidades, porque sempre que pedalarmos, como é uma pista muito rápida, vai ser sempre nas mudanças mais pesadas. A escolha de uma bicicleta para realizar uma descida arrojada de uma montanha como esta é importante, mas é também preciso conhecer os trilhos e as adversidades atmosféricas. Carlos Martins, que compete pelo desportivo Jorge Antunes, faz a descida em 3 minutos e 9 segundos, o que não o deixou satisfeito e já na manga final vinga o tempo e consegue recuperar 23 segundos. No entanto, não foi o suficiente para fazer frente ao colega de equipa Bruno Almeida, que na qualificação tinha feito melhor tempo que Carlos Martins e na ronda final volta a ser melhor com um tempo de 2 minutos e 39 segundos. Apenas milésimas de segundos o distanciaram do vencedor Carlos Langlan, que foi também o protagonista das voltas mais rápidas na categoria júnior, sobe ao pódio em primeiro lugar. Bueno, bien, la pista está bastante guapa, muy rápida y al final del fin de muy rota. Bueno, la verdad es que ha habido bastante nivel porque hemos quedado en el mismo segundo a muy pocas milésimas del segundo y bueno, esta vez ha habido suerte, a lo mejor la siguiente no tanta.
Tempo agora para olharmos para os melhores atletas na categoria cadetes. Foram os portugueses que estiveram em destaque. Tiago Ladeira queria recuperar o tempo da prova de São Brás de Alportel, em que ficou em terceiro lugar. Na Pampilhosa da Serra faz a primeira descida em 2 minutos e 57 segundos. Sai em primeiro para a ronda da tarde, mas volta a repetir o terceiro lugar do pódio com 2 minutos e 54 segundos. Segue-se João Teixeira, que até nem impressionou durante a qualificação, mas na manga final faz uma recuperação surpreendente, 10 segundos a menos ao tempo da qualificação, mas ainda assim não são suficientes para bater Cláudio Sousa. O atleta da MS Racing Portugal desceu na qualificação em apenas 3 minutos e 15 segundos, mas à tarde estava mais forte e consegue recuperar 27 segundos. Foi o mais rápido e conquista assim o primeiro lugar do pódio. Foi uma prova boa, na qualificação correu um bocado mal, mas na final foi uma boa prova. Os adversários gostam mais deste terreno que eu, por isso foi uma prova difícil. Entre os Master 30, surpresa para Miguel Andrade, que na qualificação faz o quarto melhor tempo, mas a descer para a manga final foi mais rápido e conquista o terceiro lugar do pódio. Segue-se Rui Cabrita, segundo melhor tempo na qualificação e também na manga final termina com 2 minutos e 40 segundos. E o primeiro lugar foi para Daniel Pombo, que faz o melhor tempo na sua categoria nas duas mangas, corta a meta com 2 minutos e 39 segundos. Doze pilotos alinharam na categoria Master 40, mas apenas 10 chegaram ao fim. Miguel Pintos, da Corucho CC, desceu os 2 mil metros de trilho em 3 minutos e 1 segundo. Para a manga final, recupera 1 segundo apenas. Já Pablo Whiting faz uma recuperação de 6 segundos, comparando as duas mangas. Termina a última com 2 minutos e 57 segundos, apenas 1 segundo de diferença do grande vencedor desta categoria, Rui Cruz. Nos Master 50, Francisco Batarda queria aqui repetir o pódio de São Brás de Alportel e repete. Termina mesmo em terceiro lugar com 3 minutos e 27 segundos. Segue-se José Salgueiro, que vinha de uma vitória da última prova. Aqui não foi além do segundo lugar, mas a diferença de João Estevão foi de apenas 6 segundos. O atleta da Wildpack Algarve Racing conquista assim a primeira vitória da época na Pampilhosa da Serra. Nos Master 60, apenas um alinhou na partida. Rui de Almeida vem até à Pampilhosa da Serra em representação da categoria Master 60. Termina a qualificação com um tempo de 6 minutos e 7 segundos. Na prova final faz uma boa recuperação de tempo e desce em 5 minutos e 41 segundos. A chuva não ajudou, mas a magia do downhill permaneceu e o espírito dos atletas foi uma das principais características em Pampilhosa da Serra. O trabalho da pista é sempre feito com alguma antecedência para prepararmos tudo para este dia, para este fim de semana. A chuva é sempre uma condicionante, mas como a prova é uma prova internacional de categoria C1 e a contar para a Taça de Portugal, contamos sempre com bastantes atletas a participar. Tivemos uma boa prova hoje, o tempo ameaçou de manhã um bocado duro, houve uma chuvada que condicionou um bocado a pista, tornou-a muito escorregadia. Já para a manga final o tempo esteve do nosso lado, começou a aquecer, a passagem da pista tornou-se mais rápida e houve uma melhoria significativa dos tempos. Foi muito competitivo, nos elites masculinos foi muito, muito renhido, os últimos 10 estavam muito, muito, muito cerrados os tempos, o que incentiva o espetáculo e faz puxar o público e faz vibrar, e que é muito bom. Um espetáculo que juntou centenas de downhillers. Muitos deles prometem participar da próxima prova que se realiza na Ribeira da Pena, já em maio.